ele vem pro canal, suga as informações que ele quer sugar, aí ele sai, fica meses sem entrar, vai para outro canal, faz as mesmas perguntas lá no outro canal, aí cansa de lá, vem para cá, é um pipoca. Aí você vai ver a vida do cara, tá uma merda. Porque o cara não atua, ele não aprende, que ele não adianta, não é ali, não é aqui que vai resolver o problema dele, é ele que vai resolver o problema dele. No banco, o score não é o mesmo score desses birôs que eu acabei de falar. O banco, ele trabalha o seu próprio score. Então o Itaú tem o dele, o Bradesco tem o dele, Caixa Econômica, Santander, cada um tem o seu score. Então cada um trabalha de uma forma. Então, dependendo do banco que você trabalha, você vai buscar para melhorar o seu score interno e o externo. Então, por exemplo, cooperativas. Geralmente é risco 1, risco 2, risco 3, risco, o rate deles, tá? O score. Risco 1, risco 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O Safra, risco 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Banco Original, R1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sicoob, R1, R20. Sicred, Uniprime, Unicred, Cressol. E Bradesco, AA, AB, AB-, C-, C+, AB e por aí vai. Caixa Econômica, AA, AB, C, C-, C+, né? Santander, rating 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, cada um trabalha de uma forma de cálculo de score métrica de rating. Então, dependendo da instituição que você trabalha, você vai tentar o máximo de relacionamento com essa instituição. Atualizar o cadastro, endereço, renda, telefone, e-mail. É importante que você faça atualização, por quê? A atualização de cadastro te dá mais próximo daquilo que o banco quer saber de você, né? Não necessariamente você precisa fazer, por exemplo, consórcios, financiamentos para conseguir alguma coisa com o banco, né? Geralmente o banco, quando ele percebe que você está apertado, a primeira coisa que ele faz é te oferecer um consórcio para melhorar seu score interno. Gente, aprenda uma coisa: venda casada é proibido. Vocês podem ter certeza absoluta que banco nenhum colocaria para você uma amarração se você fizer um consórcio. O consórcio vai te dar 100 pontos para melhorar seu score com o banco. Porque o banco sabe que você faz consórcio hoje e amanhã você cancela. Então, banco nenhum faz. A essência da criação do produto não está ligado ao score. O Serasa, quando ele fala para você pagar uma dívida com ele, que aparece na página do Serasa para você, que você está devendo no Serasa, o Serasa fala assim: paga a dívida que você pode ganhar até 7 pontos no score. Isso é mentira. Porque o banco não pode atrelar, no caso, o birô de crédito também não pode atrelar, você pagar uma dívida para aumentar o score em 7 pontos. Se você olhar as letrinhas miúdas que estão no contrato, disso que eu estou falando, você vai ver que ele fala que é até 7 pontos, e esse até pode ser 0 ponto. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, fiquem atentos, porque quando você faz esse tipo de produto simplesmente para agradar o gerente e não entende o que você está fazendo, você pode se complicar, tá? Então, cria-se o relacionamento, use a conta, movimente a conta, espere seu score melhorar com a instituição financeira. Depois que você conseguiu, você vai pedir crédito. Mas antes disso, tem tudo isso que eu falei para você antes, tá? Então, trabalhe esse score que eu falei para você antes pelo mercado.
vai lá nesses birôs, atualiza os dados, faz as informações, esquece CPF na nota, vai lá para os bancos, tenta conversar com o gerente para ver que, como que o banco te enxerga, em que posição que você está, né? Aí você descobriu, conversou com o gerente, você entendeu o recado, olha, não, é assim, assim, assado, você atua, né? Aí você vai e atua com o banco para você conseguir aquilo que você está buscando com a instituição financeira, certo? Maravilha, show de bola, toque, toque, toque. Dúvidas, pessoal? Dúvidas? Vocês vão ouvir muito assim, meu método score, meu método para conseguir rápido crédito. Gente, presta atenção, tem muitos depoimentos de pessoas que vão na internet e igual teve recentemente no nosso canal aí no Instagram, no Facebook, o pessoal copia, vai lá, compra seguidores fake e alguns desses eles vão lá e escrevem para enganar vocês, induzir que fez o curso, que adorou e é fantástico o material, tá? Só para você entender uma coisa, que o score, gravem isso para vocês, o score, ele é o comportamento daquilo que você faz. Se você tenta querer enganar o sistema, que você é isso, que você fez isso e ninguém te dá crédito, não sei o quê, você não é coitado. O sistema não vai olhar você como coitadinho. Ai, coitadinho, eu vou dar um crédito para ele porque ele tá sofrendo muito. Cara, se você continuar com esse caminho seu aí, está errado. Ninguém vai ter dó de você, porque seu score não está subindo, seu score não sei o quê. Se você não aplicar o que você aprendeu e parar de ficar galinhando para lá e para cá, que é o que acontece. Você atua num lado, aí você vai ouvir o outro falar. Tem um cara no canal, o Clóvis fala muito dele. Ele é uma pipoca. Ele vem pro canal, suga as informações que ele quer sugar, aí ele sai, fica meses sem entrar, vai para outro canal, faz as mesmas perguntas lá no outro canal, aí cansa de lá, vem para cá. É um pipoca. Aí você vai ver a vida do cara, tá uma merda. Porque o cara não atua. Ele não aprende, que ele não adianta, não é ali, não é aqui que vai resolver o problema dele. É ele que vai resolver o problema dele. Então você tem que aprender o quê? Que você tem que mudar. Você tem que mudar. Né? Você tem que entender que se você ficar tirando, por exemplo, tem umas porcarias na internet aí, que qualquer coisa que dá, vai lá, vai lá, escreve o português errado, escreve errado, fala errado. É um terror. Eu nem sei como que o YouTube deixa esse canal estar em pé ainda. Que é uma tortura para a plataforma. Aí acontece, você fica lá, ah, saiu o cartão do Fujioka, ah, saiu o cartão do Porto Frio, ah, saiu o cartão da Marabras, ah, do Ecolombo, ah, da Fujioka. Cara, tudo que sai de porcaria na internet, o cara vai lá e pede. Então o que acontece? Não adianta você querer ficar pulando de galho em galho para poder mudar o seu score, o seu comportamento, que não vai mudar. Não é uma pessoa em si que vai resolver o seu problema. O seu problema, de novo, tá? De novo, só para você entender. O score, ele é o quê? O comportamento do que é você. Então, se o score não interfere o que eu estou fazendo, por que que você quer ficar vendo o que esse cara está fazendo? Não vai mudar para você, porque o score é a sua vida. Se você ficou devendo 5, 6, 7 anos lá atrás, isso não importa hoje. Porque o que importa é o daqui agora, o de hoje para frente. Então, aquilo que está lá atrás, que você teve problemas por algum motivo, você não tem que se desesperar pelo aquilo que você teve. O que você tem que se ficar tranquilo aqui agora é que agora você precisa mudar.
E como que você vai mudar? Tudo isso que eu acabei de falar para você. Se você aplicar isso que eu acabei de falar para você, dentro de alguns dias, você vai ver que vai mudar. Só que não venha falar para mim que você fez de tudo, que você sabe que você não fez. Que você sabe, como eu sei, que você atira para todo lado. E você atirando para todo lado, você não fez o certo. Que quanto mais consultas você tiver, mais desespero você demonstra para o mercado. E não adianta você apagar as consultas, porque existe o sistema que eu vou falar para vocês, chamado não contabiliza. E o não contabiliza, ninguém de vocês pegam isso. Somente quem pega é o banco. O banco sabe que você pediu crédito aqui e que você bloqueou o score aqui e não quer mostrar as informações. Só que o banco tem um sistema chamado não contabiliza. Esses dias eu fui pedir, ele pode estar inclusive assistindo aqui a live aqui agora. Ele trabalha na BV Financeira. E eu nunca fui aprovado na BV Financeira. Nunca. Nenhum cartão de crédito. E aí ele é membro do canal, trabalha na BV Financeira. E eu pedi para ele verificar para mim por que a BV não me aprova nenhum cartão de crédito, mas nunca. Para falar que não me aprovou nenhum, me aprovou pelo banco Neon, né? Que por trás é a BV. A Neon fala que aprovou o banco Neon, o Neon é da BV. Então eu não posso falar que nunca, porque o Neon é aprovado. Tá? Mas os cartões que eu queria, Black e Infinity, eu não fui aprovado. Nem o Elo Grafite. Aí o que aconteceu? Ele pegou e puxou e falou assim, você quer que eu contabilizo ou não contabilizo a consulta?